Canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se. Show, pessoal. Então vamos aqui para mais uma receita maravilhosa, tá? Vamos fazer uma receita de pão fofinho, tá? Aqueles pãezinhos maravilhosos pro café da manhã, da tarde, tá? Um pãozinho que vende muito, tá? E muito delicioso. Para essa receita, pessoal, nós vamos usar 1 quilo de farinha de trigo, tá? 1 quilo de farinha de trigo. 20 gramas de sal, tá? 20 gramas de sal. Vamos usar aqui 150 gramas de açúcar, 150 gramas de açúcar. Vamos usar aqui 2 ovos, tá? 2 ovos. E vamos usar aqui 80 gramas de manteiga, tá, pessoal? Sem sal. Eu tô usando manteiga sem sal, tá? Se você preferir, pode usar margarina do uso geral, tá bom? Pode usar aquela margarina com sal. Porque eu tô usando aqui manteiga sem sal, que eu vou colocar na metade do batimento da massa, tá? Então acompanhe passo a passo essa receita maravilhosa deste pão fofinho. E para essa receita, pessoal, nós vamos usar 40 gramas de fermento, tá bom? 40 gramas de fermento fresco. Ou senão você pode estar usando 10 gramas de fermento seco, ok? E aqui vamos usar 400 ml de leite, tá bom? 400 ml de leite. Como eu vou fazer essa massa na maceira, eu vou usar leite gelado. Molde a massa não esquentar. Caso você for fazer essa massa sovar na mão, você pode estar usando leite na temperatura ambiente, tá? Então eu vou fazer na maceira, que é um processo mais rápido, tá? Tá bom? Você preferir, pode sovar essa massa na mão, bater na bacia, ok? Então eu vou levar tudo para a maceira, beleza? Beleza então, pessoal. Então vamos colocar primeiro aqui a farinha, tá? Farinha. O sal, tá? O açúcar. Vamos incorporar esses ingredientes secos. Misturou por 1 minuto. Vamos adicionar aqui os ovos, tá? O fermento. O leite. A manteiga eu vou colocar depois, tá bom? A manteiga, só vou colocar para misturar bem, bater, depois que eu coloco aqui a manteiga. Aqui, pessoal, dou ponto com leite, certo? ml de leite. Agora eu vou colocar para bater na segunda velocidade, tá? Ok, beleza. Agora aqui, pessoal, vou colocar aqui a manteiga, tá? Os cubinhos de manteiga sem sal, 80 gramas que eu falei pra vocês, tá? Manteiga, é agora que ela vai deixar a massa mais macia e fofinha, tá bom, pessoal? Uma massa top! Ok, pessoal, olha só que massa mais fofinha, olha, fofinha, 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 fofinha. Ainda vou passar aqui no cilindro, tá, pessoal, para deixar ela mais lisa ainda. Ou se você preferir, você pode estar dando um ponto de véu aqui mesmo na maceira, tá? Só vou levar aqui pro cilindro para dar uma alisada nela, beleza? Show, show, olha aqui, pessoal, que massa mais fantástica, olha só que massa mais lisa, enxuta. Passei no cilindro também, né, ó. Vou mostrar para vocês como é que fica o ponto de véu desta massa, ó. Ó, uma massa bem elástica, tá, pessoal? Uma massa bem lisa, enxuta. Então aqui, pessoal, vamos dividir para fazer nossos pãezinhos, ó. Fazer um pãezinho, deixa eu pesar aqui, tem um balanço aqui do lado, tá?
Cada pãezinho deste vai dar 80 gramas, tá? 80 gramas. Aqui, 80 gramas. 80 gramas, certo, pessoal? Ó. Não sei se dá pra vocês verem aqui direitinho. 80 gramas. Então, vou cortar todos em 80 gramas. Ó. Aqui. Se você também pode estar cortando da sua preferência o tamanho, tá? Cheirinho de manteiga, tá? Um pãozinho tipo amanteigado, tá? Tudo do mesmo tamanhozinho. Aqui agora, pessoal, vou modelar um aqui para vocês verem. Ó, o pãozinho, a massa, quando tá bem trabalhada, ó, você ajusta aqui, ó, aqui se dá aquela ajustada aqui na ponta, ó. Ó como é que fica um pãozinho bem simples e fácil de modelar um pãozinho desse, ó. Simples e fácil. Depois só você fazer assim e levar pra assadeira, tá? Ó. Muito fácil, pessoal. Esse dá aquela ajustada. Ó. Como é que fica? Bem enroladinho. Perfeito, né? Fazer mais um aqui. Ó. Lindo, lindo, lindo e maravilhoso, tá? Agora aqui, ó. Já modelei aqui três. Agora só vou levar aqui, modelar o restante, tá? Depois eu levo a bandeja. Rapidinho eu volto com vocês, tá bom? Vou modelar aqui os outros rapidinho, beleza? Ok, pessoal, que nossos pãezinhos já tá todos modelados, tá? Como eu falei pra vocês, simples e fácil, tá? Aqui tem uma bandejinha aqui untada já com margarina e farinha. Agora eu vou levar aqui pra bandeja, tá? Lembrando, pessoal, que vocês podem estar cortando esse pãezinho do seu tamanho, da sua preferência, tá? 70 gramas, 60 gramas, 50 gramas, tá bom? Este pãozinho é o pãozinho, receita de pãezinho fofinho. Tá bom? Ó, simples e fácil de fazer. Vou reajustar aqui, tá? Pronto, pessoal. Aqui já tá toda na bandeja, tá? Nosso pãozinho, certo? Olha, que lindo, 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 maravilhoso. Aqui eu tenho aqui uma gema com um pouco de leite, tá? Ó, uma gema com um pouco de leite. Agora eu vou pincelar nossos pãezinhos, ó. Vou levar pro armário. Após eu pincelar, eu levo pro armário. Dobrou de tamanho. Eu vou assar esse pãezinho no forno turbo, na seguinte temperatura, a 150 graus, por um tempo aproximado aí de uns 13 a 15 minutos, tá bom? Dependendo do forno aí fica mais ou menos tempo, tá bom? É um pãozinho, como eu falei, um pão com a massa muito fofinha, um pão muito macio, um pão que surpreende, tá? Uma massa dessa que é feito com manteiga, tá? Pão bastante delicioso, tá bom? Então, quando ele tiver no tamanho certo de ir pro forno, eu volto com vocês aí mostrando o resultado deste pãezinho maravilhoso e top, tá bom? Sensacional, ok? Show demais! Ok, pessoal, que nossos pãezinhos lindos e maravilhosos saiu do forno, ficou 15 minutos, tá? Já tá frio, vou passar aqui para outra bandeja e separar para vocês verem como ficou lindo, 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 lindo nossos pãezinhos. Vou passar aqui para outra bandeja, ok? Aqui, pessoal, olha só que pão maravilhoso, que pão maravilhoso.
Olha só que espetáculo de pão. Que maravilha de pão. Sensacional. A maciez deste pão, sensacional. Top demais, pessoal. Olha só. O miolo deste pão. Vou mostrar para vocês aqui o miolo desse pão, olha. Lindo, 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 lindo. Muito fofinho. Então é isso, pessoal. Um pão bem simples e fácil de fazer, tá? Pão maravilhoso. Vou passar aqui para a bandeja. Ó. Olha só, que pão lindo, lindo, lindo. Isso aqui no café com chazinho. Tá? Botar então um recheio com queijo, presunto. Ou então faz tipo um hot dogzinho, corta no meio, bota salsicha. Fica show demais, pessoal, tá? Um pão muito fácil, como eu sempre falo para vocês. Fácil e simples de fazer, tá? Um pão super macio e fofinho, tá? Então é isso, pessoal. Agradeço a todos que acompanharam o vídeo até agora, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês por ter acompanhado esta receita top! Canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se.